avec le drapeau du Portugal. Yes. Je colle ce Portugal. What's up? What's up? Tudo bem? Tudo bem, Ruben? Tudo? Obrigada por nos receberes aqui no espaço onde tudo começou com o projeto da Gaiola Dourada. Pois é, é o escritório em Paris aqui e como está muito bom tempo, acho que podemos ir passear, não? O que é que acham? E que dizes de irmos até aos Campos Elíseos, que foi onde passaste a maior parte da tua infância? Olha, aqui, 30 segundos, então é importantíssimo. Então é o meu bar, aqui é o meu bar de sempre. Então, vamos lá. Vamos? Vamos. Ruben, foi aqui nos Campos Elíseos que brincaste toda a tua infância e foi também onde começaste a construir o sonho em seres realizador? Sim, basicamente isso, por exemplo, este cinema que está aqui nos Campos Elíseos é o meu cinema de infância onde eu vinha pequenino ver filmes. E então as minhas primeiras emoções de cinema foram aqui, nesta avenida, neste cinema. Aliás, fiz a estreia do filme, A Gaiola Dourada, em Paris, neste cinema, por essa e fiquei razão. Super emocionado. Não, caiu! Então como é que surgiu a ideia de falar sobre os imigrantes? Isso acho, basicamente foi de querer homenagear os meus pais pelo trabalho que eles fizeram, desde sempre, e a luta da coragem que eles tiveram. E através da história dos meus pais, duas pessoas, acho que é a história de muitos portugueses que vieram nestes anos. Como é que foi a reação dos teus pais e de toda a imigração portuguesa em França? Foi ótimo, porque eles viram-se naquilo, quer dizer, cada um, mesmo se não está a viver a mesma vida, os sentimentos, aqueles pormenores todos, e é igual, então foi mesmo uma coisa de coração, houve uma coisa assim muito... muito diferente, até os cinemas aqui diziam-me, vinham ter comigo a dizer, ah, o vosso cinema é incrível, pessoas que nunca foram ao cinema que vêm aqui, compram o bilhete pela primeira vez. Então a Gaiola Dourada não está só em Portugal e em França? Não, a Gaiola Dourada fez uma viagem pelo mundo este ano inteiro e agora, agora, por exemplo, acho que vou na África do Sul, que é um mês ou dois, fui convidado para fazer uma coisa especial lá. É um país que ainda não tinha ido. Qual era assim a tua maior ambição? Onde é que tu gostavas de ver o Ruben Alves aqui há 10 anos? A minha melhor ambição acho que é daqui a 10 anos não mudar. Estar assim, igual? Estar igual como eu sou, ou seja, fazer tudo com o coração. Estamos os dois muito bem calçados. Pois é, é verdade. Eu? Tu estás pronta para a chuva. É verdade. Não alguma tá chuva coisa, não está chuva. É estranhíssimo. É estranhíssimo. E eu estou pronto para estar andar? Bem calçado. E confortável? Confortável, adoro. Aliás, desde que eu as comprei, não. São portugueses. São. Que são ótimas. Opa. A Irmã de Silva. É. Mas é, comprei na sapataria do Carmo. Muito bom. Que é uma a mais antiga de Lisboa. São ótimas, adoro. Olha, eu digo sempre, é Portugal, made in Portugal. É muito sucesso, gostei muito de conhecer. Obrigado. E até à próxima. Bonjour. C'est aqui o balão? Allez, bom match. C'est 5 segundos!